Caralho. Ai, caralho. Puta que pariu. Ai, caraca. Deixa eu só pegar aqui rapidinho. Ai, cara. Puta, oh, obrigado, campeão. Só colocar ela no cantinho ali mesmo, obrigado, hein. Valeu. Caramba. Ainda bem que não foi nada. Caralho, nada. Mano, não entendi nada. Deslizou, meu, caramba. Puta, meu, o negócio foi, parece que vai puxando você, sabe, fazendo a curva. Pô, é que eu fiquei com medo do... Não, não, não machucou nada não, deixa eu parar o vídeo aqui. É isso aí, galera, valeu, valeu, bro. É isso aí, rapaziada. Voltando aqui, depois desse esse acidente. Caramba, foi do nada assim aconteceu. Caí do nada. Eu tava do lado da lotação assim. Ó, o pezinho entortou. Pezinho entortou. Quebrou o retrovisor. Deu uma raladinha aqui. Aí, ó. Retrovisor quebrado. Vou usar uma panorâmica ali agora. Só pra mostrar aí pra vocês que não aconteceu nada com a moto. Aí, ó. Ai, só deu um. Só se machuquei um pouquinho. Deu uma raladinha aqui, ó. Aí, ó, deu uma raladinha aqui, entortou um pouco o estribo. Só essa raladinha aqui na lateral e um pequeno arranhão na perna. Ai. Bom, é isso aí, rapaziada. Muito obrigado aí, só fazer esse vídeo só pra galera aí tá ciente do que aconteceu comigo. Beleza? Então é isso aí, muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!